sedento de amor. É assim que eu me sinto. Quero o mar dos seus beijos. Quero o mel da sua boca gostosa. Quero me afogar na sua alma. Quero que você seja minha. Que eu seja completamente pertencente a você, meu amor. Quero seu prazer, invadir seu corpo com meus beijinhos bem cheios de carinho, bem gostosos. Te tomar por inteira, abraçar, transbordar. Eu quero êxtase, quero mar de amor, quero amar e amar como um beija-flor. Tua boca eu quero beijar, sentir esse seu aroma gostoso, seu perfume. Ah, minha moça, seu néctar eu quero provar, de flor em flor voando a te encontrar. Seu perfume eu quero sentir, e nos seus lábios quero me embriagar. Incansável te procuro, te busco, tão desejável. Eu morreria mil vezes se preciso fosse, para renascer num beijinho seu, como num conto encantado de um livro infantil. Um beijo e acordaríamos para o prazer da vida, do amor, de tudo que há de mais gostoso, um relacionamento como o nosso. Imagina como dois apaixonados se enroscando entre pernas, lençóis dobrados, bagunçados, nosso coração se amando. Porque, meu bem, agora meu mundo inteiro é você. Isso é tão bom. Melhor ainda que você confira sua inscrição em nosso canal. Deixa o joinha e fala pra mim nos comentários tudo que deseja o seu doce coração comigo fazer. Se assim for de sua vontade se entregar para este apaixonado, louco de amor por você, que assim seja. Basta apenas me dizer com todas as palavras que eu serei. Serei tudo o que você quiser. Serei seu beija-flor, seu homem, seu namorado. E te pegarei em meus braços, te envolverei com meu carinho. Te abraçarei com o coração e falarei baixinho. É seu, é todo seu, o meu eterno amor. Dentro do seu abraço, amor, renasceremos. E se preciso for, nos amaremos. Como se não houvesse mais amanhã. Porque agora eu sei que nada é por acaso. Pois você me mostrou que para amar uma mulher não é preciso tocar nela, basta você ter um motivo para fechar os olhos. Aprendi a sorrir só por lembrar da sua voz. E agora eu sei que podemos estar tão perto mesmo estando tão longe. Para amar, basta que os nossos corações queiram. E eu te quero. Meu coração te quer, quer seu corpo, quer seus beijos, o seu sabor de mulher. E uma coisa eu te digo,
farei de tudo para ser seu amante, seu amigo, seu homem, para sentir você, se assim você deixar, amor. Deixa, vai. Entre intensidade e continuidade, teremos os dois, as duas opções, amor com intensidade, e todos os dias se tornarão nossa continuidade. A rotina será sentir o que você tem a oferecer para mim. A rotina será você ser dona do meu amor, dona dos meus desejos, dona dos meus beijos, do furor, da volúpia, da minha vontade, dona dessa paixão, dona do meu desejo. Forte tormento, amor, deixa-me sentir seus delírios aumentarem, sentir o que você tem, o calor do seu corpo, que o meu corpo necessita para aquecer. Você deixa, amor, deixa-me sentir o que você tem a oferecer para mim, que eu quero. Quero tudo de você. Quero nossas pernas bambas, nosso corpo gostoso, enlouquecendo. Seu doce mel. Beijar teus lábios. Me deixa louco, meu bem, pelos ósculos. Que delícia. Arrepiar a alma. Na visão do seu amor. Te despir. Fantasias, magias, frenesi, insano, profano, explícito amor, enfim. Deixa-me sentir em você, pois vale a pena pra mim fazer amor com você. Te amo muito. Meu corpo colado ao seu, sua boca beijando a minha, meu corpo. Ah, o ritmo perfeito. Uma perfeita sintonia. Apaixonado? Claro, muito apaixonado. Eu não te vejo, mas imagino suas expressões, sua voz, teu cheiro, seu corpo. Seus gemidos. Ah, não posso esquecer. Deixa-me sossegar nos seus braços, amor. Afagar sua alma. Te proteger dos traumas. E alimentar os nossos sonhos. Hoje, eu queria apenas estar com você. Em um lugar qualquer, tocar seu rosto, olhar seus olhos, beijar sua boca levemente e conseguir sentir a sua doçura, amor. Eu amo você e por isso eu abro meu coração. Te conto todos os meus desejos. Minha vontade é te amar. Te amar por toda a vida. Porque eu não quero um amor pela metade. Quero um amor que me sacia a alma, a vontade e o desejo. Mas a paixão que nunca se alastre, mas que volte e queime nós dois por inteiro no amor
bem gostoso, porque você me faz feliz. Você é a minha mulher, que se faz mulher e desperta em mim os desejos de um homem apaixonado. Apaixonado por você mais do que tudo. E para você esta minha mensagem de amor de todo o meu coração. Confira sua inscrição, amor. Deixa o joinha gostoso e aquele comentário romântico e apaixonado que me faz te querer. Querer abraçar, beijar e me apaixonar por você ainda mais. Te amo, vida. Te amo muito.